Bem-vindos, Beraldo. Bom dia. Obrigada, Juliano, por avisar. Sejam bem-vindos. Hoje o nosso papo de empreendedor é com o Beraldo. Tempo para o negócio. Agora deu certo. Obrigada, Juliano. O olhar sistêmico para o negócio e quanto isso impacta no resultado. Sejam todos bem-vindos. Beraldo, bom dia. Sejam todos bem-vindos. O Beraldo já chegou. Olá, Beraldo. Oi, bom dia. Tá me ouvindo? Agora eu tô te ouvindo. Você tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo bem. Ah, tava sem som até agora há pouco. Bom dia, Beraldo. Seja bem-vindo aqui na nossa quarta-feira de Papo de Empreendedor. É um prazer recebê-lo aqui hoje. Muito obrigado, Grazi. A gente já tá numa jornada faz um tempo, né? E a gente nunca teve a oportunidade de estar junto, assim, conversando sobre empreendedorismo, né? Mas é um prazer enorme estar aqui. Obrigado. Nossa, vai ser muito bom, Beraldo, aqui trazer toda essa sua visão sistêmica, como você disse. O Beraldo e a Renata trabalham com esse olhar sistêmico. Eu ia contar a tua história, Beraldo, mas vou deixar você contar aqui. O Papo de Empreendedor tem sido uma alegria, toda quarta-feira. Então, se você não pegou seu caderno aí, sua caneta, já pegue, que você vai ter várias coisas para anotar aí, vários insights para aplicar, tanto na vida como nos negócios. Beraldo, conta pra gente um pouquinho assim, como você chegou a essa parte de consultoria sistêmica? Conta um pouquinho da sua história. Bora. O meu início é igual a todo mundo, né, Grazi? Eu fui estagiário, né? Eu trabalhei no meu início da faculdade como estagiário, trabalhei numa grande multinacional em São Paulo, trabalhei em várias empresas familiares grandes, né? E também pequenas. E quando eu vim para Rio Preto, eu sou de Mogi Guaçu, na verdade, né? Perto de Campinas ali, eu não sou de Rio Preto, eu vim para cá em 2006. Eu vim também para ser CLT, para trabalhar numa empresa grande aqui de Rio Preto. E depois que eu passei pela Associação Comercial de Rio Preto e fui trabalhar num outro grupo grande familiar, eu comecei a empreender como consultor na minha área. Tá dando algum problema? Não, tá me ouvindo? Tá, parece que tá dando um eco para mim aqui, mas tá tudo certo. Eu fui trabalhar na minha área, né? Eu sou administrador de empresa, com especialização em gestão empresarial, auditoria, controladoria, finanças, ou seja, um lado totalmente cartesiano. E eu trabalhei como controller muito tempo, fui gestor de unidade. Em 2014, eu decidi, como eu estava dizendo agora há pouco, trabalhar na minha área como consultor, né? Como consultor em gestão empresarial. Eu estava uns 3 anos trabalhando, 3, 4 anos trabalhando nessa área. A minha esposa foi conhecer as constelações familiares, né? Ela foi fazer um curso de consteladores, porque ela foi fazer, na verdade, um curso de criança interior, né? Como psicóloga e tal. E ela ouviu falar sobre constelação familiar, achou interessante e foi buscar o treinamento para isso. E nesse tempo que ela começou a fazer o treinamento, ela observou que tinha alguns livros da área empresarial, né? Travou aqui, você está me ouvindo? Ah, voltou. Para ficar melhor. Voltou. Ela começou a ver que tinha alguns livros da área empresarial, de constelação empresarial, né? E achou que seria interessante para mim, trouxe um livro. E eu comecei a ler esse livro, fiquei assim espantado, né? O quanto esse primeiro livro me explicava muitas coisas sobre alguns problemas que as empresas que eu trabalhei tinham, por que que algumas iam tão bem, por que que algumas quebraram, né? Por que que o próprio Beraldo, como profissional, em algumas empresas ia bem, em outras empresas mais ou menos, ou não ia tão bem, né? Comecei a ter um monte, assim, uma clareza muito grande,
desse mundo empresarial e algo que atua por trás da convivência humana, né, que não está sobre a nossa gerência. E aí eu comecei a ler, ela me trouxe outro livro, comecei a ler. Nas minhas consultorias empresariais e gestão, quando eu vi alguma coisa similar, eu começava a dar alguns pitacos, sabe, nas empresas, e fazia muito sentido para as pessoas, né? O retorno que elas me davam sobre algo que elas não conseguiam enxergar, né? Algo oculto que estava gerando problemas, muitas vezes não é problema, não é fluxo de caixa, não é DRE, né? É algo que a gente não enxerga e a gente precisa de ajuda para conseguir olhar para isso. E aí eu decidi fazer a minha formação em constelação familiar, né? E aí foi aonde o primeiro resultado foi no meu relacionamento pessoal com a minha esposa. Eu sou o primeiro casamento, eu sou o segundo casamento dela, ela é o meu segundo casamento e a gente tinha problemas, né? Eu tinha problema no meu primeiro casamento, enfim. Vamos dizer, um modus operandi normal de quem é separado, né? Vida real, né, Beraldo? E vida real. E aí a gente conseguiu resolver isso, né? Olhando para as questões sistêmicas, olhando para esse conhecimento, o nosso relacionamento mudou muito, né? E aí de um tempo para cá, já tá, de um tempo, já tem 7 anos, a gente olhou um para a cara do outro e falou assim, por que não levar isso para mais pessoas? E aí foi quando nós fizemos o nosso primeiro grupo de constelação familiar. Hoje a gente está no 57º, agora no mês de julho, né? A gente faz esses grupos uma vez por mês e também outros cursos para levar esse conhecimento sistêmico para outras pessoas. Aí, depois de um tempo, não tinha como mais eu ficar no cartesiano, né? Ficar com a parte financeira, com a parte de gestão. Que diga-se de passagem, hoje é um conhecimento muito importante para o trabalho que eu realizo, né? Ao ponto de pegar empresários que, quando questionam a visão sistêmica, eu tenho base para falar sobre o cartesiano, né? E mostrar, e comparar, e mostrar que muitas vezes o caminho, o problema não está onde ele está pensando. Então, essa bagagem de ter trabalhado em multinacional, em grandes empresas familiares, com gestão pura mesmo, né? Até ser gestor de unidade de negócio, me deu essa experiência para poder falar um pouquinho hoje sobre constelação empresarial, né? Sobre a parte sistêmica em empresas e olhar para a estrutura da empresa como um todo, né? Não só para pessoas, mas olhar como um todo. Então, o grande desafio de um constelador empresarial é conhecer o lado empresarial, Exatamente. Acho que esse é o maior desafio, né, Beraldo? Quando você não conhece o lado, né, você tem que entender a estrutura também da empresa. Porque o sistema familiar e o sistema empresarial, eles estão sob as mesmas princípios sistêmicos, né? Mas as peculiaridades são diferentes. Então, uma pessoa que nunca trabalhou dentro de uma empresa, entrar lá para ver questões sistêmicas, talvez ela tenha muita dificuldade para entender da onde realmente vem o problema. E aí você pode dar uma indicação errada e gerar mais problemas, né? E foi assim, né? E que nós fundamos o Ser Sistêmico Instituto, onde a gente trabalha, hoje eu e a minha esposa somos sócios, né, do Ser Sistêmico Instituto, e a gente trabalha com a visão sistêmica em vários âmbitos, né? O âmbito empresarial, o âmbito pessoal, profissional, familiar, onde essas leis estão ali atuando. Sabe, Beraldo, que para mim hoje, se você não tivesse olhar sistêmico, você não consegue fazer nenhum trabalho. Eu até essa semana que passou, teve aqui na minha cidade o Andrei Moreira, não sei se você conhece esse médico e que é constelador também. Me lembro um dia que encontrei o Andrei em São José do Rio Preto. Eu estou aqui em São José do Rio Preto hoje também, aqui é a sua cidade, né? Na faculdade de medicina, e eu falei, ah, eu vou constelar mais uma vez. Ele falou, não. Você tem que aproveitar tudo que você já fez. Como eu não entendia nada, isso faz uns 6 anos, fiquei assim, ele me deu uma bronca, e eu falei, valeu a bronca. E para quem está aqui assistindo, porque eu me lembro que com a primeira vez que eu fiz uma constelação, fiquei um pouco perdida. Então,
Para quem está assistindo, conta, Beraldo, o que é constelação familiar empresarial? O que é uma constelação empresarial? Bom, para começar, a gente tem que falar sobre o nome constelação, né? Desmistificar esse nome, que é o que causa muito, muito bloqueio nas pessoas. Porque na realidade é matemática, né, Beraldo? Mas as pessoas ficam assim. Eu falo que o Bert simplificou. Eu sei que vocês consteladores ficam bravos comigo quando eu falo isso, mas conta pra gente na sua vida. O termo constelação sistêmica familiar, né? Na verdade, é constelação fenomenológica, que ele foi o nome dado por ele, vem de um termo em alemão, né? Que é Familienaustalung, esse termo. E as obras do Bert Hellinger, antes de vir para cá, para América do Sul, para o Brasil, elas foram traduzidas primeiro para o inglês, né? E o verbo desse termo em alemão, que é o Stalin no final, ele tem um significado de colocar alguma coisa em ordem, configurar o sistema, colocar em ordem, né? E quando ele foi traduzido para o inglês, ele foi traduzido para constellate, né? Que uma amiga nossa, que você conhece, a Gabi, lá da Ah, CCLI, Gabi. um tempo atrás, ela me ajudou e a gente olhou no dicionário inglês, né, o significado de constellate. E ele não tem o significado de constelação igual aqui no Brasil. Ele tem o significado mesmo do verbo em alemão, que é colocar algo em ordem, posicionar algo num determinado lugar, né? Bom. E a tradução para o Brasil veio literária, né? Veio de constelete para constelação, que abriu margem para falar sobre místico, né? Já me perguntaram se eu lia a mão, se eu fazia mapa astral. Não tem nada a ver com coisa mística. Na verdade, Bert Hellinger, ele é um grande estudioso da área humana e ele concatenou, ele não descobriu nada, na verdade, né? Ele só concatenou vários nomes, como Freud, Jung, Virginia Satir, que é a precursora da terapia familiar, Moreno, que é do psicodrama. Então, ele fazendo o estudo, ele criou um modelo próprio dele, com base na experiência que ele teve com relações humanas lá na África do Sul. Né? Que ele foi lá para a tribo Zulus Tribos. e participando de várias dinâmicas, né? Participando de dinâmicas em grupo, ele começou a perceber algo que favorecia e trazia harmonia para o relacionamento humano. Né? E aí ele viu que são coisas da nossa origem, né? Respeito aos que vieram antes, os filhos não desrespeitavam os pais. Né? As pessoas na tribo, quando causavam algum tipo de conflito, elas não eram colocadas para fora, em si elas eram incluídas dentro do grupo. Né? E aí, com esse conhecimento sobre, com essa convivência, ele começou a trazer isso para os atendimentos dele. Né? Não é, não podia dizer terapia, porque ele era filósofo e pedagogo, e na verdade é missionário, mas nos atendimentos que ele fazia, ele começou a aplicar e trazer para as pessoas esse olhar. E ele percebeu que o resultado era muito bom e muito rápido. Então, na verdade, o que ele traz para nós não é uma descoberta dele, é um conhecimento que, se você olhar vários dogmas, espiritismo, Sentinoê, a igreja, catolicismo, todos eles traz essas leis naturais, né, do relacionamento humano. Que a principal dela é honrar pai e mãe. A questão é que ele trouxe uma leitura para nós muito mais prática sobre isso. Muito prática. Ele trouxe para nós uma aplicabilidade disso que é fantástico, que é por meio das representações que a Virginia Satir, dentro da terapia familiar, psicodrama, já traz isso, né? É você representar aquela situação, colocando pessoas para que essas pessoas te mostrem a origem, a causa, né? O que você está violando dentro dos relacionamentos, e por isso que eles não dão certo. É porque Então, as pessoas. Pode falar, Beraldo. É que eu falo que as pessoas assustam na hora que vê uma constelação, né? Você falou que eu estou representando ali, parece, mas o que que ele está fazendo? sabe que o Bert Hellinger, alemão, ele participou da Segunda Guerra Mundial, né? Ele
Ele foi canhoneiro na frente alemã. Ele teve que servir os alemães lá. E você sabe que na Segunda Guerra Mundial, os alemães já usavam coisas parecidas como campo morfogenético, que é o que a gente chama esse campo de representação, né? Que na verdade esse nome foi dado por um biólogo chamado Rupert Sheldrake, que ficou amigo de Bert Hellinger depois, e ele que explicou para o Bert Hellinger como isso funciona, né? Na verdade, ele perguntou ao Bert Hellinger: você sabe como isso funciona? O Bert Hellinger falou: ah, não sei como, mas eu só sei que funciona. Exatamente. E os alemães já utilizavam dessa ferramenta para localizar documentos na Segunda Guerra Mundial, né? Documentos que estavam escondidos, documentos que são dos inimigos, né? Onde estavam algumas coisas, eles usavam essa forma de campo morfogenético para localizar. Então isso já era utilizado há muito tempo por físicos. Einstein já falava disso, né? Isaac Newton, vários anteriores já falavam sobre essas energia, né? Nós somos energia, então tem muito mais coisa aí do que a gente imagina. E como você falou sobre constelação familiar empresarial, ela muda só a aplicabilidade, mas as leis são as mesmas. Por quê? Porque as pessoas são as mesmas, né? O Beraldo não tem como ser um Beraldo diferente em Verdade. casa, com a família de origem, meus pais, lá no trabalho, eu sou a mesma pessoa. E as leis são as mesmas, né? Então, a possibilidade de nós violarmos alguma coisa no convívio do ser humano é muito grande. Você sabe, Beraldo, que a primeira vez que eu vi uma constelação empresarial foi em São Paulo. A minha amiga Núria Casadevall que me levou. A Cris, há muito tempo não conhecia vocês ainda aqui. E eu fiquei assustada. Eu me lembro que eu perguntei para o empresário. Era uma situação onde tinha um sócio anterior e aquilo estava enroscando tudo. E ele disse para mim assim: Grazi, tudo que eu resolvo aqui na empresa, eu só decido através da constelação. Há muitos anos eu venho aqui. Porque lá eles fazem, como você faz o grupo aqui, lá ela faz 2 vezes por semana. E ela disse assim, ele falou, tudo eu resolvo. Me lembro que eu fiquei assim, assustada, olhei aquilo. E na realidade, as empresas, né, Beraldo, você falou ali, honrar pai e mãe, né, a lei da ordem. Para mim, na página 42 e 43 do meu livro, é o segredo da vida, você disse assim. E esse é o olhar sistêmico. Dá um exemplo prático, Beraldo, para quem está assistindo assim, você que veio de uma consultoria financeira, de processos, né? Cai num olhar sistêmico, dá um exemplo prático, assim, de problema que você já viu que resolveu, para a pessoa entender na prática como isso funciona. A constelação, na verdade, ela é muito legal para resolver conflitos, né? Para nos mostrar as origens dos conflitos. Eu recebi um empresário que ele tinha muito problema com o sócio, né? Muita briga, né? E a gente viu que esse empresário, ele estava muito ligado às suas raízes, né? E ele tinha muita força de trabalho. Ele ia muito para frente. Ele enxergava muito longe, né? Porque a gente sabe que o pai e a mãe nos dão forças diferentes, mas não são distintas, são complementares. A gente precisa do pai e da mãe para essa força sistêmica, né? E o sócio não. O sócio já tinha algumas questões que, na verdade, essas questões familiares eram transferidas para o outro sócio. Então, imagina assim, se você tem um problema com teu pai, você vai transferir para o outro sócio, a gente chama de transferência mesmo, sistêmico, as questões com o pai e com o teu sócio, como se ele fosse resolver as coisas que o pai não resolve, que nós achamos que os pais não resolvem. Só que nesse caso, não teve como, eles tiveram que separar, porque a constelação não faz nada, Bert Hellinger não faz nada se a pessoa não quer, se ela não olha para o essencial, né? E esse sócio achava que isso não era possível, que não era isso, né? Então, Grazi, sobre constelação, a minha experiência, e eu tenho aprendido isso cada vez mais e visto, quando a pessoa realmente compreende o que está por trás dos relacionamentos, como que ela tem que, a postura que ela tem que ter, quase que não é necessário uma constelação. Exatamente.
Se a pessoa traz para a vida dela, internaliza uma postura sistêmica de honrar os pais, né? De honrar os princípios, né? O pertencimento, a ordem, o equilíbrio, as coisas meio que se resolvem, sabe? Parece mágica, né? Igual numa constelação. Então, E você sabe, Beraldo, que termina, eu cortei você. um outro caso muito legal que eu fiz, o trabalho, é de um empresário que veio dizendo que a empresa não estava indo bem, né? A empresa sempre foi, é uma empresa grande, várias empresas lá no grupo, e que a matriz dele não estava indo bem, né? E aí nós colocamos uma constelação, coloquei um representante para ele e para a empresa deu as costas para ele. Empresa virou e quase que saiu andando, né? E aí eu falei, o que está acontecendo que a empresa... Bom, as pessoas podem achar estranho falar assim, né? É, Por mas que que a é. empresa está magoada com você, né? Por que que a empresa não quer olhar para você? O que está acontecendo no, dentro da empresa? E ele falou, eu estou me afastando da operação da empresa. E aí eu falei, olha, muito provavelmente não é o momento para isso. A empresa está sentindo, ela está sentida com esse seu afastamento e ela precisa de você. E aí eu fiz um teste ainda, né? A gente pode fazer alguns testes sérios, mas fazer um teste de, na representação, colocar um gestor no lugar dele. Para ocupar o lugar dele, que é a ideia que ele tinha, né? A empresa nem olhou para o gestor. E aí, quando nós usamos umas frases de solução, né, para ele, dizendo que ele ia voltar para a empresa, se ele estava disponível para voltar para a empresa e olhar para ela, a empresa simplesmente se virou e fez um movimento de encontro a ele. E aí eu encontrei com ele, acho que uns 2 meses depois, ele falou, Beraldo, incrível. Voltei para a empresa e todos os problemas que tinham aparecido em um mês se resolveram. Olha, é fantástico isso, né, Beraldo? Eu sou a prova viva de que, porque todos os momentos, pensando na minha carreira, por isso que eu falo que esse olhar sistêmico também foi uma das coisas que me libertou da vida, eu saía do meu lugar, porque a gente tem um lugar na empresa, então eu chegava por último. Eu queria resolver o que não era meu. Isso ficava pesado, então eu acabava brigando. Chegava na escola, eu era no lugar de professor e brigava. Então eu causava encrenca em todo lugar. E aí você deve ter um monte de grazezinha aí nos teus atendimentos, você sabe, porque a gente sai do nosso lugar querendo fazer o que não é nosso. E conta pra gente, Beraldo, algum outro caso assim, você já contou dois aí, de pessoas que saem do lugar, porque quem tá fora do lugar na família, com certeza vai estar tá carregando coisas, né? Saindo, igual você falou, esse sócio, tantos casos, o meu caso é um deles, que eu saía do lugar a todo momento. Eu atendi uma indústria onde era uma família que tomava conta da indústria e a fala deles era assim: nós, os familiares dentro da empresa, parece que são fio desencapado. Chega um pé Fio do desencapado? outro, dá choque. Ah, nossa! Fio desencapado. Chega um pé do outro, dá choque. Sai Eu faísca. não estava entendendo, Beraldo, da metáfora, entendi. E aí eu trabalhei esses conceitos dentro da família, eu trabalhei com a família, Entendi, Stefano. né? E aí realmente tinha o terceiro irmão querendo ser melhor que o primeiro não dando lugar para o pai que tinha construído a empresa e levado a empresa até aquele ponto, né? Ele se achava melhor do que o pai e criticava o pai, entende? E aí quando a gente coloca os pingos nos is, né? Demonstrando qual é a importância, o lugar do fundador dentro de um negócio, a coisa começa a fluir. E eu encontrei um deles um tempo atrás. Eles falaram assim: Beraldo, você não tem noção a que nível você levou o relacionamento familiar até, né? Não tem como, né, Beraldo? Pessoal e profissional vêm junto. E eu brinco, e às vezes as pessoas ficam bravas. Eu falo: empresa é um caos. Olha quantas empresas. Você acabou de dar um exemplo aí de empresa familiar. E quando vem a sucessão, se você não honrar esse pai, não trazer essa história inovando, você sabe, né, Beraldo, que as empresas vão aí. Não tem sucesso. A gente não tem. Você falou: não está no núcleo familiar. Mas eu diria, só te falando sobre o profissional e o pessoal vêm juntos, Com posturas eu diria diferente. diferentes, Eu né? diria que o pessoal vem primeiro. É porque
Tudo começa no Porque núcleo se familiar, né, Beraldo? Exatamente, você tem o toda a pessoal não razão. estiver resolvido, o profissional, o financeiro, o que quer que a gente queira, não chega. Não, não chega. Para mim, os problemas estão todos. Quem não leu meu livro ainda é 42 e 43. Porque é isso, Beraldo, parece que isso fecha, né? Por isso esse olhar sistêmico, porque aí parece uma bobeira. Você fala assim: procura uma pessoa para vir constelar a pessoa, mas para que isso? Você acabou de dar exemplos práticos, o tanto que a vida flui, mas não é que você está só resolvendo o conflito da empresa. Foi o que você acabou de dizer. Esse sócio falou: Beraldo, mudou minha vida familiar. Tanto que o pessoal vem antes, por exemplo, numa sociedade entre marido e mulher. Dá problema pra caramba, né? Porque o homem tem um lugar e a mulher tem outro lugar. Se eles Exato, não isso é tiverem legal. consciência disso, se eles não tiverem consciência do lugar de cada um, vai levar coisa do familiar, do pessoal para o trabalho e do trabalho para o pessoal e vai acabar o casamento. Eu falo disso porque eu trabalho com a minha esposa, né? E graças a Deus nós dois somos sistêmicos e a gente consegue ter um olhar muito rápido para o que está acontecendo. Porque tem conflitos. Todo dia, E monte, né, Beraldo? Não tem como você falar que tá né? 100%. Às vezes a pessoa tá olhando, olha o Beraldo, a vida dele com a Renata tá resolvida. Não tá, né? A vida é real. Todos os dias você tem que escolher isso. E aí, a gente sendo sistêmico, a gente consegue ou ela me apontar alguma coisa ou eu mostrar alguma coisa para ela, onde a gente consegue voltar para o nosso centro, né? E entender qual é a postura adequada para os dois. O Beraldo, conta o que é essa história que você acabou de dizer, esse termo que você usou aqui. O que é ser sistêmico entre o casal? Então, vamos, você já citou a Renata aí, que está junto com você, sua sócia. O que é ser sistêmico no casal? Para quem está ouvindo a gente entender. Nós temos um grande amigo, né, que eu vou começar falando pelo exemplo dele, que ele já me autorizou a falar isso, que é o Daniel Rodrigues, da CCLI. A gente está junto já há mais de 2 anos, fazendo trabalhos, que é o nome, né? A visão sistêmica aplicada ao negócio. E o que é ser sistêmico? É a fala dele para mim. Quando ele conheceu os princípios do pertencimento, da ordem, do equilíbrio, ele me disse assim: Beraldo, eu não consigo mais fazer negociações, eu não consigo mais falar com funcionários, falar com fornecedores, sem antes tentar perceber se eu não estou violando as leis. Que é mais ou menos aquele teu amigo de São Paulo falou assim: eu não resolvo mais nada na empresa sem fazer uma constelação, né? Ter esse olhar, né, Então, Beraldo? ser sistêmico é você caminhar com algumas regras sistêmicas, olhar para os princípios e trazer isso para a tua vida no dia a dia, né? Se você não está excluindo alguém dos teus sistemas onde você pertence, se você não está fora do teu lugar, como a gente conversou agora, né? É muito importante saber qual é a ordem. Quando eu chego numa empresa, eu preciso saber qual é a ordem dessa empresa, né? E a ordem não é organograma, não é o Não. que está lá. O organograma é só uma distribuição de funções, não é a hierarquia realmente da empresa. E saber como eu equilibro as relações, né? Como eu dou algo e como eu recebo esse algo, se ele está equilibrado para que as relações continuem, sejam frutíferas, sigam, né? E não se rompam. Então, ser sistêmico é você trazer essas leis naturais para o teu dia a dia e usá-las, né? Ter esse olhar de preocupação com o outro para suas relações, né? É servir. A grande palavra para mim é Servir, servir. né? Vir a ser Beraldo, vir a ser Grazi, né? Eu falo servir, vir a ser da gente mesmo. E aí eu contando a minha história, né, Beraldo, para você, o tanto que eu brigava nos lugares que eu trabalhava, porque eu saía do meu lugar. Por quê? Porque no meu casamento eu também estava fora do meu lugar. Eu queria ser o homem da casa. A todo momento eu fui criada como um homem. Meu pai me colocava em cima do cavalo e falava: esse é o homem que eu não tive. Então, eu tomava a frente de tudo, eu ia, resolvia. Então, como é um desafio você voltar para o seu lugar, né, Beraldo? Se perguntar, como você disse. Liga o botão da percepção. Será que eu estou no meu lugar de esposa dentro de casa? Será que eu estou no meu lugar de mãe? Que é o que mais acontece, né, Beraldo? Isso fica extremamente pesado, porque esse meu não estar no meu lugar de esposa me deixava fora do lugar da empresa. E não é que está equilibrado, né, Beraldo? Quem está nos ouvindo aqui, nada está
É o caos diário, a gente tem que se perceber, que acho que no caso é o que você acabou de resumir, né? Para o Beraldo, ser sistêmico é se perceber a todo momento, como o Daniel falou aqui para a gente. Se não tivesse esse olhar, né, Beraldo, nada flui. Quando a gente começa a trazer esse olhar sistêmico para o negócio, o que muda, Beraldo? Nos resultados, conta para a gente aqui, para quem está nos ouvindo. Muda tudo. Só falando um pouquinho O que que sobre tem a ver, mulher, Fernando? eu e o Renato, a gente conversa muito sobre isso, né? O Jung já trouxe para nós o Yin Yang, que é a mulher tem a energia feminina, mas também tem a energia masculina. Para a mulher, ela é muito mais forte que o homem, tá? Ela tem Ela uma estiver no lugar. situação. Então, mas para ela exercer essa força, ela precisa saber ter a percepção do momento dela usar a energia masculina e do momento dela usar a energia feminina, né? E nós homens temos pouca chance sobre isso. Se a mulher exalar muita energia masculina, ela apaga a energia masculina do homem. Acaba, né, Beraldo, com o homem. Acaba. O homem fica. A Acaba, acaba. gente, eu e o Renato até brincamos que ele vira uma samambaia E é dentro de casa. isso que está acontecendo no mundo, né? Nós estamos virando, quando a gente fala que o mundo é feminino, é esse equilíbrio que tem dentro da gente. Porque a mulher é muito forte quando ela tem esse feminino, ela trai, né, Beraldo? E ela é forte, ela não precisa ser homem, igual a gente foi educada, principalmente essa minha geração, da Renata. Renata é mais ou menos da minha idade, né? Essa coisa de ser homem. E ontem, conversando sobre isso, uma pessoa me perguntou muito fortemente assim: o que que você me fala então das mulheres que são CEO, são presidentes de empresas? Eu falei: não falo nada, tá tudo certo, ela pode ser, Claro. ela deve ser, usar a energia masculina. Só que se você olhar a estatística, a maioria delas estão sozinhas. Então, tá doente. Os homens não ficam, Não fica né? Não porque ficam porque espanta, né, eles não Beraldo? têm lugar. Porque ele não tem lugar, Só que ela né? pode ser a CEO, mas se ela estiver no lugar do feminino, atraindo ali no lugar dela com esse equilíbrio, né? Porque o feminino é amoroso, ele acolhe, né, Beraldo? O Eu masculino diria distorcido é essa diferente. agressividade. Que faz assim, e é isso que está acontecendo com as mulheres em alto poder. Estão todas doentes. Por isso que a gente tem tanto câncer de mama, tantas mulheres separadas, porque você falou, espanta o homem. Eu diria diferente, eu diria que elas podem usar a energia masculina, mas Equilibrada, né? quando voltar para casa, quando, né, você falou, quando vestir a roupa de esposa, de mãe, que ela use mais a energia feminina, né, que ela tem um equilíbrio aí, né? Isso é o importante. Mas falando É sobre um resultados, desafio. para Esse é um ponto. vocês Não, é um desafio enorme. essa parte do feminino, Beraldo, é que você foi tocar nesse assunto. Para mim, quando a gente diz o futuro é feminino, a gente está dizendo sobre isso. Nós estamos passando por um momento muito desafiador dessa violência em todos os lugares. E isso está acabando Eu com as atendo algumas mulheres e empresárias. deixando homens fracos, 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 fracos. Sim. Eu trabalho com empresárias, né? Eu atendo algumas empresárias e um dos pontos que a gente conversa é sobre isso, né? É o maior Eu do meu desafio. lado masculino, eu do meu lado masculino, eu consigo dar para elas um olhar masculino do que inconscientemente do que elas, o que acaba acontecendo quando ela toma esse lugar, né? É o que você falou agora, uma mãe, quando ela toma o lugar do pai num relacionamento, ela deixa o filho fraco, Muito né? fraco. Aí o filho não sabe ir para a vida porque não tem a força do pai. Então tudo é um equilíbrio, Tudo, né? Beraldo, Tudo, o quando pai e a mãe são complementares da nossa vida. é A não. mãe não tem para nos dar o que o pai dá e o pai não tem para nos dar o que a mãe dá. Exatamente. Você sabe, Beraldo, que a primeira vez que eu ouvi, depois a gente vai voltar na pergunta do resultado, mas a primeira vez que eu ouvi isso, que eu nem sabia o que era feminino, fiz um curso de treinadores em desenvolvimento humano, 14 dias, pessoal da Endy, Natura, só CEO de grandes empresas. No final, o treinador olhou bem para mim, o professor, e falou: "Você não vai pegar o certificado." Eu falei: "Hã?" Ele falou assim: "Empoderou demais. Tá com o masculino distorcido. Vá curar seu feminino. Quando você curar seu feminino, você volta para pegar o seu certificado e refazer o curso." Eu olhei para ele e falei: "Tá maluco?" E aí é que eu fui olhar para isso, porque eu estava tão acostumado com aquele mundo maluco, agressivo, do empoderamento, né? Eu costumo dizer: a mulher quer pôr o pau em pé, desculpa a expressão aqui, é o que a gente faz. E se acaba distorcendo tudo, né, Beraldo? Esse é um ponto que daria Dois um bicudos não se beijam, de né? jeito nenhum.
É, a gente foi para o desafio aí, mas vamos voltar para a pergunta, então, Beraldo, como que é os resultados depois de uma constelação? Não é nem depois de uma constelação, né? É quando a pessoa conhece esses princípios sistêmicos, vamos começar do básico, né? Lá atrás. Para que que nós existimos numa empresa, Grazi? Né? Por que que a gente está numa empresa? É pelo mesmo motivo de que os clientes precisam da empresa. A gente está toda hora dizendo assim, ah, a gente precisa conhecer as dores do cliente. Na verdade, a gente precisa saber quais são os problemas que os clientes têm para a gente ter a oportunidade de resolver. Né? Se os clientes têm problemas, as empresas onde nós estamos têm problemas. Então, os funcionários, os colaboradores, os líderes, os CEOs, quem quer que seja, precisa ter a consciência de que nós estamos nas empresas para resolver problemas. Isso foi libertador quando eu falei para uma empresária Todos os assim, quando eu dias. falei isso para ela, eu falei para ela assim, não chegue na empresa não querendo ter problemas. Chegue na empresa dizendo assim, o que que tem para hoje? Qual o problema que tem a resolver hoje? A gente acorda para resolver problema, né, Beraldo? Esse é o lema da vida, gente. Isso foi libertador para ela, né? E os problemas, Grazi, eles têm graus diferentes, né, de complexidade. Desde um faxineiro tem os seus problemas, o vendedor, até um CEO, são níveis diferentes de problema. E a capacidade para resolver esses problemas, ela tem uma formulinha, né? Tem uma equação que o ser humano precisa. A gente precisa olhar muito, né? Eu levo muito isso para RH hoje, da capacidade de trabalho de uma pessoa. Então, o que que gera capacidade de trabalho para as pessoas gerarem resultados? Né? Porque não é simplesmente gerar resultados. Tem algumas variáveis que elas implicam no fracasso ou no sucesso. Ou seja, o resultado ele não é só positivo. A palavra resultado não dá uma conotação sempre de positivo, mas existem resultados ruins. Com Né? certeza. E essa equaçãozinha da capacidade de trabalho, primeiro é a experiência que a pessoa tem no que ela vai executar. Né? É o conhecimento que ela tem, que ela acumula, que ela vai acumulando ao longo de sua vida para resolver alguma coisa. Então, uma Ótimo. pessoa, ela precisa ter conhecimento sobre aquilo que ela vai resolver. Né? Exatamente. Então, isso aí a gente vê claramente num currículo, por exemplo. Num currículo, a gente consegue fazer essa leitura, talvez não 100%, né? Mas a gente consegue ter uma ideia de qual é a experiência dessa pessoa que ela vai mostrar na prática depois. Segundo ponto, que é uma dessa equação, que você vai multiplicando um pelo outro, que isso vai gerar potencialidade de trabalho, é o quanto a pessoa ela é comprometida com os valores da empresa, né? Exatamente. O quanto que ela acredita no que a empresa faz. Eu não estou falando ainda nem de missão, visão, valores, nada. É o dia a dia, né? O quanto que ela acredita nos gestores da empresa, o quanto que ela acredita no que a empresa entrega para o mercado, né? Esse comprometimento. Para você ter uma ideia, tem uma pesquisa da Gallup, né? Sobre engajamento das pessoas. E é triste ver, né, que É o porquê, apenas né? 20% dos colaboradores estão engajados. 30% dos colaboradores são desengajados. E 50% dos colaboradores são desengajados permanentemente, ou seja, não tem nenhum momento Nada, de né? engajamento. Nada, né? Isso é muito ruim para as empresas. Então, o comprometimento com os valores gerais do dia a dia, né, no quanto você acredita no teu gestor, no teu líder, o quanto você está disponível para fazer o que tem que ser feito, é muito importante também. Então não adianta nada você ter conhecimento se você não está comprometido. Você não vai colocar o teu conhecimento em prática. Então por isso que é uma multiplicação, né? Você pega conhecimento, multiplica pelo comprometimento, ele potencializa muito. O terceiro item dessa equação é justamente o sistêmico, é a inteligência emocional, né? Como que você chega, com que maturidade você chega para os relacionamentos?
Você chega infantilizado por algo que a tua família, teus pais não te deram e você quer que a empresa te dê, por exemplo. Ah, isso é São, um. é amplo demais, né? Mas Nossa, vou dar isso alguns exemplos é, isso assim. é o caso, é o que o pessoal mais espera, né, Beirado? Acho que isso é um dos principais problemas. A gente está na posição de criança esperando que o chefe faça, que a empresa dê. Uma constelação de um líder, de um funcionário que era muito precioso para a empresa, sabe? Ele era muito importante para a empresa, mas brigava direto com o dono da empresa. Ele brigava e o dono não sabia por quê, não entendia por quê, né? Aí, numa constelação, nós colocamos ele e o dono, o representante, um de frente para o outro, né? E ele com aquela cara brava, sabe? Com o dono da empresa e tal, tal. Aí eu tirei o representante do dono da empresa, da frente dele, e coloquei o pai. Braveza continuou a mesma. Ou Igualzinho. seja, ele tinha uma exigência com o pai que ele estava transferindo para o dono da empresa. E aí eu perguntei: olha agora para o dono da empresa. Ah, agora parece que é um cara legal. Agora consigo olhar para ele. Então, ou seja, ele estava transferindo coisas do pai, né, para o dono da empresa. Então, são situações bem profundas. Que se a pessoa não tiver uma. O que é inteligência emocional, na verdade? O sistêmico nada mais faz parte do autoconhecimento. É você se É conhecer, o único caminho. né? A partir das suas origens, né? Até um vídeo que eu queria indicar, que é muito legal, daquele ator Nelson Freitas, né? Não Ele sei quem é, Beirado. Ah. tem. O Nelson Freitas é um Ah! comediante. O que é aquele vídeo do. Fala qual que é, Beirado. Eu já sei qual que é o ator. Ah. O título do vídeo é Quem Somos Nós, Não, né? não, essa eu não conheço. Somos Nós. Não. Ele está no YouTube, é muito fácil de achar. Ele fala sobre que todos nós, o nosso passado, toda a nossa origem está nas nossas células, né? E se a gente não honrar tudo o que aconteceu antes, a gente não tem força para ir para a vida, né? É muito legal a forma com que ele fala lá, né? Então, se a pessoa não tem maturidade emocional, e a maturidade emocional, a gente ganha força com ela no, lá atrás, do pessoal, né? Para o profissional poder ir bem, para ele poder ter força. Quando eu não tenho essa maturidade emocional, os meus conhecimentos de nada valem, porque eu não consigo colocar em prática, porque eu fico no mimimi, né? Eu fico com birra. E aí a minha criatividade, a minha inteligência, toda a minha força vai por água abaixo. Aí eu não me comprometo com a empresa, eu não me comprometo com o que tem que ser feito, entende? E como ficam os resultados, os meus resultados nesse momento, né? Os resultados que eu tenho que gerar para a empresa, os resultados que eu tenho que gerar no meu departamento, os resultados que eu tenho que gerar na minha liderança, né? Você sabe, Beraldo, Ficam. para quem tá aqui, que às vezes, né, você tá falando matematicamente, eu tô rabiscando a fórmula, né? É porque quando você falou aqui, né, conhecimento. Conhecimento técnico é o que a gente fala. A gente é o básico. Então, naquele cargo tem que ter o conhecimento técnico. Quando a gente faz vezes, para quem entender, foi isso que você falou aqui, né, Beraldo? Um vezes o outro é igual ao resultado. Porque 2 vezes 0 é 0. 20 vezes 0 é 0. Então, se algum desses fatores que o Beraldo falou for zero, vai zerar o resultado. Não tem resultado se não tiver esse tripé aqui. Você tem que ter algo aqui. Você tem que ter o conhecimento técnico, o comprometimento. Que, Beraldo, o comprometimento é a minha palavra do ano. É uma coisa que eu sempre digo. Onde eu estava fazendo a integração de uma profissional aqui, eu falei para ela: você está comprometida? Porque se você estiver comprometida, tudo vai dar certo, né, Beraldo? O comprometimento que você falou, o porquê, para entender o porquê da empresa, vezes aqui. E aí eu coloquei maturidade, mas pode ser autonomia. Quem está na posição de adulto tem inteligência emocional e faz o que tem que ser feito sem reclamar, sem mimimi. Você levantou um ponto que para mim é o principal problema nas empresas, pessoas ficarem esperando, cobrando, igual esse caso que você bem contou aqui. Eu fico ali, né? Né, transferindo para aquela pessoa que, o que eu quero ainda do meu pai e da minha mãe, e esse é o principal problema da vida para mim. A gente ainda está esperando do pai e da mãe, né, Beraldo, que é a visão sistêmica. A gente só vai ter resultado se um desses não for zero. Adorei, Beraldo. Você foi falar de equação, eu já rabisquei aqui. É isso. Tem É um isso. quarta variável, tem Tem uma quarta quarta variável nessa equação. aqui? Ah, tem mais uma É que você coloca? a quarta e a última. Ah. Coloco. Mas falando ainda sobre maturidade emocional, tem dois problemas aí. Um é esse
E nós queremos que os líderes ou a empresa nos dê o que os pais não nos Não deram, deram. né? Aí eu posso ter essa exigência. Mas uma outra questão é, como eu não tomei dos meus pais, eu vou querer tomar de outro lugar, e aí eu acabo invadindo o espaço de outras pessoas e querendo fazer por elas algo que elas precisam fazer. Eu atravesso as Exatamente. pessoas, eu tiro a dignidade delas, né? Para mostrar para meus pais que eu sou foda, entende? Aí eu acabo invadindo o espaço das outras pessoas e isso gera conflitos. Tudo isso que a gente está dizendo gera conflitos, né? E os conflitos não geram bons resultados na empresa. Aí você acaba Beraldo? tendo que. Pode falar. Não, pode falar. Quero falar que relacionamento é pão de ouro. É o que eu fazia todo momento. Saía do meu lugar, porque ainda estava cobrando do pai e da mãe. Não era madura, apesar de ter um conhecimento incrível, né? E um comprometimento incrível. Só que de nada valia, porque eu estava fora dos dois lugares aqui, nesse olhar sistêmico. Por isso que tudo é sistêmico, né, Beraldo? Não, eu sou apaixonada. Tô vendo você falar. Exatamente. É lindo isso. É, e na parte emocional, quando você vai para o teu lugar, eu tenho até um curso que chama Lugar de Força. Quando você está no teu lugar, dentro do sistema, seja na família ou na empresa, é assim, é mágico o tanto de força que você ganha de realização, né? O quanto de força que você ganha para execução, para executar as coisas. Então, eu tenho que dar lugar para o fundador da empresa, eu tenho que dar um lugar para o líder, mesmo que eu não concorde com a forma de liderar, ele é o líder, ele está naquele lugar, né? E, na Exatamente. verdade, a ordem ela é muito crítica na empresa, porque a ordem depende do meu grau, do meu nível na empresa. Então, a ordem Exatamente. é por tempo de chegar, é por tempo de pertencimento. Então, eu posso ser um faxineiro, mas se um diretor que chegou agora na empresa não me respeita como por estar primeiro na empresa, esse faxineiro não vai se comprometer com ele também. Então, Isso. percebe como é amplo, como as coisas vão se amarrando, e quando eu olho para três leis e consigo colocá-las em prática, todo o resto entra em harmonia, entra em fluxo. Ai, Beraldo, para mim eu sou apaixonada e é isso mesmo. Agora que você falou, né? O Bert, eu falo que o Bert simplificou quando ele estudou as tribos Zulus, mas é matemática. Ordem, quem veio primeiro é maioridade, quem veio depois é recebe, que pertence, não pode ser excluído. Quando alguém chega falando ex-sócio, ex-mulher, eu falo, não, primeira mulher, segunda mulher, terceira mulher, segunda mulher. E a lei do equilíbrio, né? Tem que ser as trocas, tem que ser equilibradas. Realmente essa é a base, Beraldo. Quando eu fiz um trabalho numa prefeitura sobre isso, que foi muito legal, quando o prefeito viu esse conhecimento, falou assim, eu falei para ele, você já viu nos Estados Unidos como é a galeria de presidentes? Ou não, o que você quer dizer com isso? Eu falei, como que eles denominam os presidentes? Lá eles não falam ex-presidentes. Lá eles falam 38º presidente dos Estados Unidos, ou seja, eles dão um lugar para aquela Nossa, eu pessoa, né? nunca tinha pensado isso na prefeitura. Verdade, hein, Beraldo? Pode ser o enrosco da cidade. E ele gostou tanto que ele falou que ele ia pegar a galeria, Ia né, colocar. de prefeito e tirar a ex-prefeita e dar um lugar para cada um. E às vezes a pessoa Então, fica até falando irritada, né, sobre. Beraldo, com isso. Eu falo, não tem ex. Não, mas é meu ex. Eu falo, você está excluindo. Qual que é a frase do Jung mesmo? Quem exclui? O que a gente exclui, tem uma frase dele que agora eu esqueci, mas Não é é bem do isso, Jung, né? mas isso é é assim, tudo que a gente quer colocar para fora, tudo que a gente quer que se afaste da gente, Gruda na vai gente, grudar mais ainda vai na gente, grudar, não tem vai outro vir mais jeito. forte. Tudo que a gente quer excluir, e isso em tudo, né? A gente está falando de resultado empresarial, que a gente bem disse, começa no núcleo da família. E essas três leis, se você não anotou, anote, pesquise. Você foi aluno do Décio também, né, Beraldo? Fui. É, você falou. Sou aluno dele, sou eterno aluno dele. E você falou uma coisa, a hora que você falou, eu lembrei dele falando um dia, a hora que você. Porque às vezes o cara chega na posição de CEO da empresa e não respeita o cara que está lá 40 anos, que é o seu João da portaria. E aí ferra tudo. Ah, mas eu tenho um conhecimento. Por isso que a gente vê tantas empresas familiares que traz profissional de fora, né, Beraldo? Que violam as Mas leis. isso é um Violei a lei, problema. acabou. Violou a lei, acabou, você falou. É isso, né? Eu trabalhei numa grande empresa familiar e aconteceu exatamente isso. É Eu o que não a gente era mais vê aqui. controlador ainda, eu era controller dessa empresa e ela trouxe de
mercado, uma pessoa. Tem várias questões de gestão de pessoas sistêmicas Claro. que é muito legal, né? Mas ela trouxe uma pessoa do mercado e ela violou uma lei sistêmica, ou seja, antes de você colocar uma pessoa numa empresa, você tem que criar o cargo primeiro. Você tem que ter um lugar para aquela pessoa. É o lugar Mas de para poder. aproveitar do mercado, eles trouxeram e colocaram dentro da empresa, né? E eu perguntei para a pessoa o que que ela ia fazer, né? Pedir para eu me apresentar, eu me apresentei e falei, ó, qual que é a tua função? Ela falou, ah, não sei ainda. Né? Ela falou assim, mas já não gostei de você por ter me perguntado isso. Nossa É. senhora, é isso Não, mesmo. é super arrogante, assim, né? Violou já com Eu você sei. ali, na postura, né, Não, mas Beraldo? Não violou uma precisava ter empresa falado inteira. nada, né? É. Eu sei que ele ficou 1 ano na Tá louco. empresa, bagunçou a empresa inteira, tiveram que mandar ele embora. Porque não tinha lugar, ele estava totalmente fora do lugar dele. As pessoas não se comprometiam com ele, não tinha resultado. Né? Porque ele acabou tirando muita coisa da origem da empresa, sabe? Pessoas que estavam muito tempo de casa, mandou embora, papai, e não teve problema. A empresa teve que voltar atrás. Esse é um desafio A para própria. não é desafio até para quem, para gente que é de fora que entra na empresa se colocar no nosso lugar, né? As decisões é do pessoal que está lá, de quem veio antes. Tem uma empresa grande aqui de Rio Preto, do ramo imobiliário e outros consórcios e tudo mais. Eles fizeram esse movimento, trouxe uma pessoa super jovem, um CEO de 30 e poucos anos, mandou todos os velhos embora. Acabou. A empresa começou numa decadência tão grande que estão voltando atrás agora, né, de fazer. Enfim, essas leis são. Olha, a gente precisa entender bem essas leis, porque elas são implacáveis. Não, violou, acabou o resultado, né, Beraldo? Essa equação que Vai você trouxe ter foi. consequência. Essa equação que você trouxe, se você não anotou aí, anota a equação que o Beraldo falou, que é conhecimento, sem conhecimento técnico, né? Sem condições, isso vem pelo currículo, quem está chegando. O comprometimento com a empresa, é que esse match que a gente fala entre os valores e o propósito da empresa, você tem que acreditar naquilo que você está fazendo. E o terceiro, que a gente vai juntar aí, você falou, tem o quarto, né? Essa autonomia realmente de realização, de fazer o que tem que ser feito, maturidade. E tá no seu lugar, Maturidade. que eu chamo lugar de potência. Se perceber no seu lugar aí que vai dar o resultado. Violou uma coisa, vai bugar esses finais aqui da equação e não vai ter resultado, né, Beraldo? Zerou. É, e aí a gente sempre ouve as empresas dizendo assim, ah, eu tenho problema, mas é normal. Não é normal ter problema, sabe? Era para tudo fluir bem. E daí, aonde você tinha que ter uma pessoa, você tem que colocar duas para produzir a mesma coisa, tem que ficar trocando, a rotatividade aumenta por causa dos conflitos, e vai dar os seus resultados, né? Ah, mas a empresa está bem. Então, legal, está bem, mas ela podia estar muito melhor. Né? Ela podia estar gerando muito mais riqueza. Então, as pessoas estão gerando riqueza dentro do teu negócio, no nível que ela pode gerar, é essa potência, né, que esse olhar sistêmico traz. É, cada um no seu lugar vai gerar a riqueza que somado dá um todo muito maior. Né? Exatamente. E só para antes de falar da quarta, pode falar. Não, Beraldo, pode terminar. Antes de falar do quarto fator da fórmula, só queria complementar uma coisa assim, a diferença entre comprometimento e engajamento. Beraldo? Ok. Pode falar, Beraldo. Oi, oi. As pessoas têm que entender a diferença de comprometimento e São engajamento. coisas Elas diferentes. são juntas, né? O comprometimento é eu saber o que tem que ser feito, né? O engajamento é fazer o que tem que ser feito. Eu só me comprometer também não adianta. Eu tenho que estar engajado. Tem que Faz fazer, né? sentido? A autonomia, né? Maturidade. Ô, Beraldo, a gente ficaria aqui horas falando sobre isso, né? Você quer falar Nossa. mais uma coisinha da equação ou a gente já fechou ela? Não, só para finalizar a equação, o último item é um fator natural nosso. Eu diria assim, ó, os três primeiros, eles não são zero, certo? Algum conhecimento a gente tem, algum comprometimento ou engajamento bom ou ruim a gente tem, e algum tipo de maturidade emocional a gente tem, né? Bom ou não, a gente tem. Mas esse último fator é ele que multiplica a equação por um ou por zero. É ele que ele é determinante nesse ponto se a gente tem
a gente tem a possibilidade de fazer algo, se a gente não tem, não adianta, né? Que é algo natural que traz lá, é trazido por nós por Piaget, sobre maturidade cognitiva. Nós temos uma maturidade cognitiva que é de cada um. Ela não é igual. Nunca mais. As pessoas não têm a mesma evolução cognitiva. Então, eu diria assim, para ser bem rápido: da mesma forma que nas empresas tem problemas, uma empresa pequena tem problemas e uma empresa grande também tem. O que diferencia é o quê? A complexidade do problema de cada um, né? Então, quanto maior o problema numa empresa, a complexidade desse problema, maior tem que ser o nível cognitivo de uma pessoa para resolver aquele problema. Maior tem que ser a complexidade da pessoa também. Mais aberto, né? Então, muitas vezes a gente promove uma pessoa dentro de uma empresa como prêmio. E não pode ser assim. Tem que promover por capacidade. Então, aquela velha máxima que diz assim: eu tinha um bom vendedor, um ótimo vendedor, eu promovi ele a gerente, Acabou. eu perdi o bom vendedor e não tive um bom gerente, porque ele não tem maturidade cognitiva para ser gerente. É tão fato isso, Grazi, que Pé no nem todo mundo. mundo é empresário. Nem Exatamente. todo mundo é empresário. Nem todo mundo é um Elon Musk, é um Bill Gates, é um Steve Jobs. As pessoas têm visões diferentes da complexidade. Isso é incrível, né, Beral? Eu tava comentando semana passada com dois sócios e eles falavam, mas eu não, eu falo, volta pro teu lugarzinho, que você enxerga, o outro não enxerga. Para mim isso é visões diferentes. Não, Graça, mas você tá maluca, eu não tô. Volta que você tá. Senta aqui, vamos lá. Ó, aí você tem que trazer à tona, porque é tão natural para aquela pessoa. É, a gente é tão natural para a gente que a gente acha que é natural para o outro. E não é, gente. Nós somos seres completamente diferentes. Os fatores que você trouxe faz todo sentido, né, Beraldo? E para mim, cada um está enxergando um mundo. Dentro desse nosso mundo, qual é o nosso lugar de potência e como que eu posso ajudar o outro a se potencializar no lugar dele? E é isso que É. resulta. Né? O que a gente Mas quer, o que você falou, vai prosperidade para todos. a grande questão é que essa parte cognitiva, ela não é desenvolvível. E muitas vezes a pessoa não vai entender o que tem que ser feito. É, tem uma Porque o frase cérebro. do tem uma frase que é desse trabalho que eu faço, que a pessoa não sabe que ela não sabe. Ela não enxerga, Consciência. não vai enxergar. Ela não vai enxergar porque ela não porque ela é ruim. Tem Não porque ela é capacidade má. para cognitiva para fechar aquilo. Cognitivamente ela não vai. As pessoas são diferentes. Né? Eu estou fazendo atualmente a medição de 10 da parte cognitiva. Eu faço esse trabalho de medição Ai, da que legal, complexidade Bernardo. da tarefa com a cognição da pessoa. Porque tem que ser a pessoa certa no lugar certo. Né? Ah, você A faz essa pessoa não pode parte ter muito também, mais. Beraldo, de colocar a pessoa certa? De contratação, não, É. né? Não, contratação. Não, Não, tá, mas só é uma para. parte da contratação. Eu só Entendi. faço a medição, Entendi, legal. por exemplo, a pessoa que ela vai ser promovida a um cargo de diretor. Aí eu faço um mapeamento de quão complexo é esse cargo de diretor, porque um cargo de diretor numa empresa simples é uma coisa, numa multinacional é outra coisa, né? Nada a ver. Ela tá, e eu meço a maturidade cognitiva da pessoa para ver se ela está alinhada Que com a legal. complexidade Da do que ela empresa. vai fazer da empresa. Então, promover errado é você colocar uma pessoa menos capaz no lugar que ela tem. E qual que é o resultado disso? Não gera resultado. Gera, né, Ela Beralda? Porque às vezes você tá achando que vai não vai fazer o bem, entregar. né, pra pessoa, tanto de um gerente como num cargo básico. De um empresário falou: Qualquer vou um. colocar fulana, a menina da portaria, vou colocar ela na contabilidade. Falei, você vai matar ela. Ela é a melhor pessoa para estar tá ali, né? O perfil, o comportamento, tudo ali. Ela não ia fazer nada na contabilidade, ia matar a pessoa e não vai trazer resultado para a empresa. Beraldo, Então, muitas tem. vezes, a questão é que você pega um colaborador novo de 30 anos, que ele às vezes vai ter cognitivamente enxergar muito mais uma pessoa de 50. E aí você promover aquela pessoa de 50 é bom para a pessoa? Pô, talvez seja, mas para a empresa não é. E é esse é o desafio, né, Beraldo? Colocar cada um aí no seu lugar de potência e sem esse olhar sistêmico. A gente trouxe vários casos aqui, foi muito bom ter ouvido. Violou as leis, gente. É, olhem para essas leis, para essas três leis com carinho. Com certeza vai mudar. Esse olhar sistêmico muda tudo, né, Beraldo?
muda a Mas não é família, nada mágico muda a empresa e o também. resultado. Não, não é do dia para a noite, porque cada dia você Não é vai do dia para enxergando noite. uma coisa. E não É um acaba processo. essa visão, né, Beraldo? É como Não. escovar os dentes, esse olhar sistêmico. Ah, o Beraldo. Não, é como escovar o dente. Todos os dias um pouquinho, né? Em doses homeopáticas. Ô, Beraldo, para encerrar aqui o nosso papo, que tá uma delícia, ficaria o dia todo, a gente tem três perguntas que a gente fecha e eu quero que você traga o seu olhar, né, dessa pessoa que veio lá do financeiro, da controladoria, da consultoria de processo, com esse olhar sistêmico agora. Qual que é o ponto principal, Beraldo, para a vida pessoal do empreendedor? Observar as leis sistêmicas. Lei. Observar porque ela está no relacionamento com o colaborador, no relacionamento com o cliente, no relacionamento com o fornecedor, né? Ela atua em todo o ecossistema da empresa. Então, ela é fundamental, ela é essencial para prosperidade, para abundância, em todos os sentidos. E para os relacionamentos do empresário, o que que é o ponto principal, Beraldo? Não tem como fugir do sistêmico, né? Porque eu sou dessa área. Eu vou colocar Então, lei sistêmica de novo. ele saber em todo lugar que ele vai quem são as pessoas que pertencem àquele lugar, né? E fazer uma menção honrosa àquilo. Exatamente. Honrar seus produtos, porque os produtos também têm uma ordem. Nossa, isso é legal, Você Beraldo, ter. você ter falado das pessoas e os produtos, porque às vezes a gente esquece. Ótimo. Pessoas. Eu trabalho um pouco marketing sistêmico. Ah, o marketing sistêmico. Por exemplo, se você vai lançar um produto, é você colocar no campo para ver se o mercado vai aceitar aquele produto. Se eu quero mudar, eu atendo feminino, eu quero atender masculino, dá para a gente ver no campo várias questões. Uma constelação que eu fiz empresarial, os clientes não olhavam para o propósito da empresa, de como ele era colocado. E a empresa teve que reformular a forma com que ele comunica o propósito dela, que era uma forma muito arrogante. Entende? Isso Enfim. é legal, Beraldo, né? Então, É tudo é sistêmico. E para o tudo. resultado do negócio, Beraldo? Que é o principal? O principal é o equilíbrio nas trocas, O equilíbrio. né? O equilíbrio, porque a relação com os funcionários, eu sempre pergunto isso para as pessoas: você acha que é ordem ou é equilíbrio? A relação entre empresa e colaborador. A maioria das pessoas me fala: ah, é ordem. Não é. Não, É troca, né? equilíbrio. É Equilíbrio troca. entre dar e Equilíbrio. receber, né? É uma troca em É tudo. uma troca. E a troca, alguém tem que começar trocando. E o funcionário começa, porque ele trabalha primeiro, entrega, depois ele recebe o salário. E você sabe, Beraldo, que é incrível. Aconteceu uma situação esses dias e eu fiquei pensando. Às vezes a pessoa tá tão se achando lá em cima, que aí é o que você está falando do equilíbrio, né? E eu disse para uma pessoa: isso é uma troca comercial. Qual é? Né? A gente está fazendo uma troca. Ela falou: não, não, eu estou querendo ajudar. Na hora, essa pessoa já caiu fora e a gente teve que trazer outra. Por quê? Porque é troca, você disse muito bem, o resultado de qualquer empresa é o equilíbrio. Ninguém está ajudando ninguém. Ninguém. Eu vou até te fazer uma pergunta, porque é uma coisa que me incomoda um pouco quando a gente fala na empresa, o colaborador. Falo, claro que nós estamos colaborando, mas é o profissional, porque cada um tem que estar no seu lugar, né, Beraldo? Ninguém está. É uma Tudo. troca. Se ficar desequilibrado, alguém vai pular fora desse relacionamento. Ou, né? Ou o empresário vai querer que você vai sair, ou você vai querer sair da empresa. Numa empresa, se ela não tem muito pertencimento e não tem muita ordem, mas o equilíbrio está bem legal, ela pode ir bem. Vai rodando, né? Mas se ela tem pertencimento, ela tem ordem, mas não tem equilíbrio nas trocas, ela pode ir muito mal. E às vezes acontece muito, né, Beraldo? Porque tem alguns empresários que estão achando que estão ajudando. Ah, eu quero ajudar, ajudar. Sai do teu lugar, não tem troca. Ah, eu faria uma pergunta para ele. Se ele quer ajudar tanto, qual que é a relação dele com os pais? Tô me achando Porque muito, né? toda postura tem uma causa lá atrás. Tudo. É incrível, Beraldo. Esse Então, assunto é demais. o equilíbrio ele passa a ser talvez não mais importante, mas tem um aspecto diferente para o resultado de uma empresa do que as outras duas leis. É.
Não existe ajuda. Todo mundo quer alguma coisa em troca pelo que faz. Isso. É isso. É muito engraçado porque eu vi uma situação há 2 semanas e assim foi exatamente isso. A hora que eu disse não quero ajuda, quero troca. Tem que ser equilibrado. E isso é um maior desafio. Eu acho que é um dos maiores desafios aí da vida. Todos, né, Beraldo? Aí da. Mas Beraldo, foi ótimo. Foi muito bom ter você aqui. É um prazer recebê-lo, ainda mais para falar esse assunto que a gente ficaria horas aqui. Que a gente possa seguir junto aí numa troca equilibrada ao mais. Agradeço por você ajudar a cumprir o nosso propósito aqui nessa live de construir um mundo melhor por pessoas melhores. E ele começa quando a gente está aqui, você bem disse, né? Servindo ao mundo. Na próxima quarta, nós vamos. Poderia ter trazido a Renata aqui também hoje, né? Que a gente tem feito umas lives de casal, está sendo bem legal, viu, Beraldo, dos Vamos negócios. marcar. É que ela está atendendo agora. Ela tem atendimento agora de mamãe. Seria legal. Nós Vamos vamos falar para. sobre isso. Caso. Hoje é a 46ª live. Nós vamos para a 47ª semana que vem, com a Evelyn e o Danilson da Mix Nutri. Vamos falar sobre esse sucesso aí, como nutrir o relacionamento de casal para o sucesso da empresa. Você viu que está tudo. Uma live vai comprovando, Beraldo, cada dia mais, para mim, que as leis sistêmicas fazem todo o sentido. Sucesso tem a ver com honrar pai e mãe. Tem a ver com essa maturidade, essa autonomia e tudo que a gente disse aqui. Muito obrigada, Beraldo, por cumprir Eu que aqui com a gente agradeço. esse Eu que nosso servir. agradeço. Manda um abraço para Renato. Vamos tirar uma foto, Beraldo? Sorria. Vamos, claro. Obrigada a todos vocês que estiveram aqui. Tamo Opa! junto, Grazi. Tamo junto, servindo aqui ao mundo. Que se você acha que essa live vai ajudar alguém, se fez sentido, manda. Ela vai estar disponível no YouTube também na próxima semana. E o nosso propósito aqui é que você aplique na sua vida e que a gente possa fazer o um mundo melhor, começando pela gente. Eu só estou vendo tendo que fazer uma observação, posso? Claro! As leis sistêmicas, elas são leis naturais, né? E elas não seguem um padrão lógico, né? Então, eu diria para as pessoas, como eu diria sempre, toma cuidado em pegar o que ouve muitas vezes e querer aplicar simplesmente porque muitas vezes a situação pode ser outra. Então, o que a gente falou muitas vezes é um caso específico de uma situação, de uma empresa, de um cliente, que não necessariamente o problema de uma outra pessoa, a causa é a mesma, Nunca, né? né, Beraldo? É, pode estar no, pode, são leis naturais, pode estar nublado em Rio Preto e nublado em Mirassol, vai chover lá e aqui não. Então, São são coisas coisas. diferentes. Eu digo sempre É. assim, Beraldo, essa é a nossa regra aqui. Valida no teu maior laboratório, que é a sua vida. É Não isso aí. tem outra coisa. Nós somos únicos e incríveis. O teu laboratório é único, a tua empresa é única. Você pode vender a mesma mentoria, né, Beraldo, para a empresa X e a Y. Não tem como. Ah, nós estamos com o mesmo problema. Não tem como. Então, valida no teu maior laboratório, que é a sua vida. É isso. O Décio costuma falar, não acredita em mim, não. Olha, vai lá no Ah, o mundo Décio. real, vê como está acontecendo, depois vocês Eu falo, falam. eu não trago verdades, né, Beraldo? Mesmo porque, ó, a gente entrou na live de um jeito, a gente está saindo de outro. É isso. Nessa E uma coisa muito constante evolução. importante, que eu não posso sair sem falar isso, não deposite a responsabilidade por resolver alguma coisa numa constelação, Na mão de ou a ninguém. responsabilidade é sempre autorresponsabilidade. Essa é. Somos nós que temos que fazer algo com esse conhecimento, não esse conhecimento nos fazer algo. É só isso, Beraldo. É exatamente. É que o Andrei falou para você lá atrás, Se vira. não vai constelar, pega o que você já viu e vai fazer algo com Não, eu isso. já tinha feito 3 constelações, não tinha entendido nada. Né? E aí, o que que estava fazendo com isso? Né? O que você vai fazer com tudo isso? Experimenta no seu maior Exatamente. laboratório. Beraldo, muitíssimo obrigado. Seguimos juntos. Obrigado. Tchau, tchau, pessoal. Até quarta. Obrigada, Até a Beraldo. Tchau, tchau. próxima. Até mais.